Tá filmando. Bom dia, povo de Lagoa do Ouro. Eu tô aqui com o nosso amigo Nerivaldo, Fidelo. Essa sexta minha aqui, eu terminei de fazer essa semana aqui, ó. E foi como amanheceu hoje aqui, ó. Mostra aqui, ó. Para todos os criadores de gado de Lagoa do Ouro, para terem cuidado. E cortaram minha cerca aqui, abriram e roubaram uma vaca do nosso amigo Nerivaldo aqui. Uma vaca parede, não foi, Nerivaldo? E um garrote. E um garrote, não foi? Foi. Acabaram de cortar agora bem cedo. Cortaram a cerca dele lá, do curral dele, em dois cantos, tiraram. E abriram a minha cerca aqui, que é uma cerca nova, e tiraram por aqui.